the final. Gotta grow up sometime. It's what media works. I've been fly since I was hoping. De mulher, rosa é a flor da simpatia, do primeiro encontro do nosso dia, com a vida, com a vida mais garrida, tem que ir se chamar. Primeiro homem maravilhosamente pisou na lua. Eu me senti com direitos, com princípios e dignidade de me libertar. Por isso sem preconceito eu canto a fantasia, eu canto o amor, eu canto a alegria, eu canto a paz, eu canto a sugestão, eu canto na madrugada. Eu canto até da minha amada, esperada, desejada, adorada. Tem que ir demais. Media works, but I've been flossing since I was